Tem que gastar tempo em entender. E eu acho que isso também vai ter algumas coisas que você consegue fazer muito rápido, então você já tem essa percepção, e outras coisas que você vai ter que mudar em torno com que você vai aprendendo a mexer na Amazon. E uma coisa que eu vejo que eu acho que é uma coisa que principalmente, eu não sei qual que é o nosso público, mas pelo que a gente falou, é muito mais gente que já está vendendo no Marketplace, e até se quiserem fazer perguntas, pessoal, mandem, que a gente está aqui para responder. Mas eu digo, a Amazon tem muita informação, tá? Quem fuça a Amazon e entende, você consegue ver qual que é quantas vezes esse item está tendo de visualização, quantas vezes esse item está tendo de conversão e quantas vezes você está sendo a oferta mais competitiva. Então, isso tudo leva você a tomar essa decisão. Então, se você vê que às vezes eu tenho um produto que ele não está com uma conversão tão grande, eu tenho que analisar. E daí você vai voltar àqueles pontos que eu falei. Um, o frete não está competitivo, o catálogo está ruim ou tem mais gente vendendo esse item. Se não tem mais gente vendendo esse item, cara, o problema está com a gente aqui na nossa mão. Então vamos ver como que a gente resolve. Então eu diria que a Amazon te dá informação para você tomar as decisões de como melhor posicionar a sua loja. Então quem tiver loja e já vê, eu recomendo que vocês entrem em relatórios e relatórios comerciais para vocês terem noção disso. Que imagina que você sabe quantas pessoas entraram nesse item nessa semana. Quantos itens você vendeu essa semana? Quando você tem visualização e vendas na mesma semana, você já pode criar uma estratégia para isso, tá? Então tem muito isso que você vai desenvolvendo a sua conta dentro do Marketplace a partir dos dados que a Amazon te dá nesse ponto também. E se você vende produtos, tá, que tem giro, a Amazon mostra dentro dos produtos, mesmo que você não venda ele ainda, qual que é o ranking dele dentro da Amazon. Então você consegue entender se ele é um produto potencial. Mesmo que eu não fiz uma venda desse produto, eu consigo saber que ele é o número 2 em tablet e ele é tipo, o número 79 de 100 ofertas dentro de eletrônicos. Então, é um produto com potencial? Sim. É um produto que, se eu disputar e conseguir ganhar aqui como melhor oferta ou estar próximo disso, a minha chance de venda aumenta. Então, isso é uma forma que a gente sempre usa quando as pessoas falam: beleza, eu tenho um mix grande, por onde que eu começo? Quais são os produtos que têm tráfego, né, dentro da Amazon, que já são comprados? E a gente gosta de olhar para esse lado também. Eu acredito que seja muito importante a gente puxar para esse cenário. E ó, pessoal, os bullet points que o Luiz citou, tem muita gente. Eu já ouvi pessoas falando: ah, isso só libera para alguns sellers. Não, todo mundo Todo pode mundo fazer, tem. tá? Todo mundo tem. É que os produtos que não fizeram, não vai ter. Tipo, não existe milagre. Mas embora a Amazon tenha um catálogo muito rico tipo, de localizar se o produto já foi anunciado alguma vez, etc., mas milagre ainda o Bezos não faz. Então, ainda é um ponto que tá aqui, que ainda não passou.